Confesso a vocês que fiquei muito impressionado como nesse sábado, mesmo tendo acesso a Robert Whittaker versus Kelvin Gastelum, uma das melhores lutas que o MMA pode prover ao nosso nicho, só se falava no wrestler Ben Askren boxeando o youtuber Jake Paul, e nem tô me referindo apenas às redes sociais nos Estados Unidos. Falo da gente, nosso pequeno clubinho aqui no Brasil. Essa realidade me faz refletir sobre o peso das personalidades, do carisma, das linhas narrativas, como isso tudo pode acabar engolindo o aspecto técnico. De todo modo, deixo a resenha de Askren vs Paul para a noite de domingo. Vamos começar aqui o dia com o tema do canal. Há relativamente pouco tempo, em fevereiro de 2019, Robert Whittaker e Kelvin Gastelum eram os números 1 e 2 da categoria até 84 quilos no UFC. Eles se enfrentariam no UFC 234, teve até a pesagem e a encarada na sexta-feira, mas no sábado, horas antes do evento, Robert Whittaker foi levado às pressas pro hospital. O cara tava com uma hérnia abdominal, coisa feia, e precisou fazer cirurgia de emergência, né? Foi aí que o UFC casou Gastelum versus Israel Adesanya pelo cinturão interino, e o resto é história. A verdade é que o Gastelum nunca superou muito bem esse momento. Eles foram treinadores do TUF 28, conviveram por meses, o duelo ficou bem amadurecido. E o americano tinha certeza absoluta que venceria, que aquele era o momento dele. E aí ficou com a impressão de que a hérnia do Whittaker rasgou seus sonhos. E depois daquela guerra com o Adesanya, daquelas que tira alguns anos de vida, Gastelum perdeu um pouco o rumo, né? Entrou em má fase. Só que aí o destino resolveu conspirar a favor. Depois de uma vitória apenas ok sobre o desranqueado Ian Reines, né? A lesão do brasileiro Paulo Borrachinha e toda essa narrativa entre eles que eu acabei de citar acabaram botando Gastelum de novo com o número 1 do ranking. Sem um camp completo, é bom salientar, mas Gastelum pelo menos teve a chance de passar a limpo, né? Ver o que acontece contra o Robert Whittaker. E não foi competitivo. 5 rounds a 0 na opinião dos 3 jurados, 150 golpes aterrissados contra 60 e 4 quedas contra 1, sendo que o wrestler deveria ser o Gastelum. Em todos os quesitos e números, o australiano provou que é um lutador superior, e se tirarmos a Adesanya da equação, sobra nessa categoria. No primeiro round, aliás, só com o chute alto de direita e o cruzado de canhota, 99% dos seres humanos teriam ido a nocaute. Mas o queixo do Gastelum também é lendário, aguentou uma surra e tanto, porque ontem em Las Vegas, o Whittaker sempre teve 2, 3 passos à frente. Dominou a distância, o tempo de entrada e saída de golpes, machucou o adversário trocando nas duas bases, mais rápido, movimentação superior. Aliás, ele creditou a parte da velocidade ao adversário anterior, Paulo Borrachinha. O Whittaker disse que essa seria a chave para vencê-lo e trabalhou muito nisso. Foi barba, cabelo e bigode. Pegou até as costas no final do 5º round. Cracaço, né? Lutador completo. Gastelum simplesmente não teve nada para ele. A grande virtude ontem à noite foi não ter sido nocauteado, ainda mais com chutes altos entrando. É muito impressionante também a eficiência do australiano, que parece ter resposta para tudo. Contra-golpeando ele vai muito bem. Tem sistema defensivo muito eficiente, tanto que historicamente é muito pouco acertado. Agora, se você parar de agredi-lo e passar a andar para trás, ele vai muito bem também, porque abre a distância para o chute. Foi nessa, por exemplo, que Yoel Romero perdeu, porque ele foi lá e tocou mais. Ele tem os dois estilos. Não é novidade pra ninguém que é um adversário terrível pra se ter. E o grande detalhe é, acabou de completar 30 aninhos. Se bobear, nem tá no auge ainda. Não tem mais o que fazer. Podem argumentar quanto for que o Adesanya brutalizou o cara, que tem só 1 ano e meio que isso aconteceu e blá blá blá. Mas depois disso, o cara neutralizou Darren Till numa lutaça e dominou Jared Cannonier e Kelvin Gastelum, todos tops. Aliás, Whittaker luta com 84 quilos há 7 anos. São 12 vitórias e 1 derrota. Se ele não tiver direito à revanche, acabou o mundo, ninguém mais tem. O próprio disse na coletiva de imprensa que não vai mais aceitar qualquer outra luta. Foi até mais específico do que isso. Setembro, Austrália, estádio lotado. O vizinho Adesanya, que é neozelandês, engraçadinho como sempre, mandou no Twitter um "Bom trabalho, meu filho". Isso pra mim soa como luta casada. E como sempre, pessoal, isso são apenas os meus 2 centavos, o meu ponto de vista. O que vocês acharam dessa verdadeira aula, desse seminário ministrado pelo professor Robert Whittaker. Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha, para virar membro do canal do Sexto Round, participar do nosso conteúdo, ajudar o canal a continuar a crescer, ó, e concorrer a camisas bonitas como essas. Serão 7 camisas sorteadas agora em abril. Considere virar membro clicando no botão azul Seja Membro aqui embaixo. Lembrando que hoje à noite vou sim falar sobre Ben Askren versus Jake Paul, atendendo a demanda de vocês. Há muito interesse sobre esse desafio no boxe, né, com um ex-lutador de MMA, então vai ter resenha sim, e o Sexto Round informa extraordinariamente, vai para a semana que vem. Não fiquem chateados, já já voltamos também com a nossa programação normal. E se tiver de bobeira, assiste o Fala Membro de ontem, em que eu falei sobre o fim do Pride, né, o motivo por qual um evento tão popular foi dissolvido, a possibilidade de Francis Ngannou versus Tyson Fury no futuro, entre outros assuntos. É só clicar no link aqui do lado. Fechado? Grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.